Tamo indo ali buscar lempo, vou fazer fogueira. Pra nós fazer fogueira pro vô fazer, contar a história. Botei o flash porque tá doido. Miguelzinho tá aqui. Miguelzinho. Joinha. Dá um joinha, Miguel. Assim, ó. Assim, ó. Dá um joinha. Tamo indo aonde, Miguel? Pegar pau. Eita! Você é menino raiz ou menino Nutella? Raiz. Então, menino feliz. Feliz. Raiz. Raiz. Tava plantando ali. Qual é o pau? Já estamos indo catar os pau. Olha aí, estamos juntando pau para fazer fogueira. Né, Miguel?